Oi, gente, aqui estou eu no ar, Frame, e hoje vamos tentar, né, aprender como pesca aqui em Deimos, né, no deriva de Cambion, mas temos que entrar aqui primeiro na Necralisk. Preciso de algumas coisas que eles têm, né, que nem a lança, para pescar melhor os peixes, coisas assim. Mas a primeira coisa que você tem que fazer é fazer algumas caçadas aqui com a mãe aqui. Of course this place is harsh. There is so much to be done here on Deimos. Faço qualquer caçada aqui, ganho uns medalhões aqui em cima, ó, tá mostrando em cima ali. Ganho uns medalhões ali, ó, tipo esse que ganha 10, 18, um monte, mais um monte, né? Um monte de aqueles medalhões ali. Você precisa desses medalhões. Se você pegar medalhões ali, né, vai, também vai precisar para você subir o sindicato. Você vai ter que ir na avó? Não, nem sei onde é que tá a avó. Aí vamos pelo viagem rápida aqui. Assim que você conseguir medalhões, você vem aqui na avó. Daí vem aqui trocar símbolos por reputação. Símbolos aqui, esse medalhão, sei lá. Nós vamos precisar de uns 500 pontos ali. Eu vou experimentar usar alguns. Eu vou usar um da avó. Não usei nenhum da avó. Vou pegar aqui 1500 pontos. Ok, ganhamos o ponto, mas pode ser os da mãe, é 100 pontos o da mãe. Para você conseguir o da avó, você precisa de um dos outros aqui, do filho, do pai, da mãe, da filha, coisa assim, para trocar pelo da avó. Mas se você pegar só o da mãe lá, você vem aqui e troca pelos pontos ali. Cada símbolo desse medalhão custa, vale 100 pontos. Vamos lá ver se... Vou viajar rápido aqui até a filha, que ela cuida dessa parte da pesca. I'm not just someone's daughter. Are you thinking of doing some fishing in the exocrine? I can help. Então, ela também tem uns itens dela aqui para pegar os medalhões dela. Ele exige algumas coisas difíceis. Acho que muitas é parte de peixe. Exatamente parte de peixes. A maioria, mas algumas coisas é pego no mapa também. Não conseguimos pegar nada. Então vamos ter que pescar. E você comigo aqui vai aprender. Se eu aprender. Então, a primeira coisa, então, vai na caçada. Ganha os medalhão. Vai na avó, troca por pontos. O sindicato deles. Daí vem aqui. E compra a vara, a lança aqui. Essa lança aqui custa 500 pontos. Vamos pegar aqui a primeira lança. Eu não pesquei nada com essa lança aqui também. Então vamos aprender. Ok. Pegamos a lança. Vamos ver se a gente pesca alguma coisa com essa coisa. Né? Acho que eu tenho que equipar, não sei se já equipa automático. Vamos sair lá fora e ver se está equipado automático, vamos ver. Então essa é a primeira vez que eu vou pescar aqui na Deimos, né? No Cambion, na deriva aqui de Cambion. Molezinha então, faça uma caçada, qualquer caçada que você fizer já ganha ponto para pegar essa vara de pesca aqui e sair pescando os peixes para que vai precisar para algumas coisas. Tá? Vamos ver, cadê? Pegar qualquer coisa de vara de pesca aqui. Vamos ver se aqui ela aparece aqui. Então assim que você seleciona a primeira vara de pesca, daí se você só você apertar o 1, tecla 1 e selecionar a vara que você quer. Mas se você usar outra coisa aqui, dá pra se virar.
Agora de pouco eu tava andando por aqui, eu tava vendo alguns peixes. Opa, ó, um ali, ó, um ali. Caramba, ele de giro pra caramba. Querendo encher o saco. Complicado. Isso aqui. Ah, tem um bichinho aqui. Tá machucado, então. Vamos fazer um resgate do bichinho. Understand Deimos like few others, Hunter. I sense we are alike in that. Então daí tem que caçar esses correguinhos de água gelatinosa muito doida aqui. Que isso aqui? Um peixe no alto ali. Peguei. Cryptosuctus médio. Aí. Tem umas iscas para pegar, mas como eu tô com o nível do sindicato muito, muito baixo, não consigo pegar nenhuma isca. Então vamos só no básico aqui. Então peguei mais um. Quimearos. 2 quilos. Pequenininho. Tentava ver se a gente acha algum lugar mais. Tem mais algum diferente aqui. Cruzeada do rio aqui, que é um gel, sei lá o que que é isso. Bicho estranho aqui dentro. Duro pescar com o inimigo enchendo o saco. É, que para de atrapalhar. Ah, é complicado isso. Aí peguei mais um, nada muito raro. Aí mais um, ops, mir, tem um monte de tipo de peixe, hein? Peixe infestado, que doido. Tentar achar as cavernas. Pra cá tem, tem caverna, vamos ver se. Bem pra lá tem caverna. Vamos ver se aparece no mapa alguma coisa. Não, não aparece. Nada indicando não ter um peixe. Que é pra lá, sei lá. Que lado que é essa caverna? Ver se a gente acha alguma coisa na caverna diferente. Né?
Meu bicho é da chave. Aí, pra cá, achei as cavernas. Nesses lugares aqui tem algum bicho diferente, né? Esses... Caramba. Que coisa. Vou adentrar nessa caverna aqui e ver se tem algum lago lá dentro. Não é caverna, aqui tem uma saída. Que jossa. É, vamos ter que tentar aqui mesmo. Ali já é a saída. E talvez algum dos peixes só com isca mesmo, para conseguir o horário certo, alguma coisa assim. Quimero, Quimearos, já peguei desse. Super esquisito. Super atrapalhado na pescaria. Vamos ver se nessa caverna aqui tem algum lugar aqui pra baixo com líquidos. Não. Vai ficar trancado ali. É, que joss. Não tive sorte de achar um lugar que consiga uns peixes diferentes mais rápido. Quimearos. Uto, sei lá o que eu tenho que fazer. Cripto Suctus. Será que o cor de pigmento funciona para fazer isso aparecer mais fácil? Eyes open. There's glass resonance in your neighborhood. É, esse negócio não ajuda não. Olha lá, estão ali, ó. É. É,
É, mas o básico então você aprendeu. Tem que conseguir os medalhões primeiro, para conseguir uns 500 pontinhos. Para pegar essa vara de pesca aqui. Lá com a filha. Depois que você pegar, é só apertar a letra Q, selecionar qualquer vara de pesca que você já tem ou diretamente ela, apertar a tecla 1. Daí apertar a tecla 1, você seleciona a vara que você quer. Se tiver isca ou coisa assim, é a tecla 2, eu acho. Será que se jogar esse resíduo junto? Eu acho que ajuda esse resíduo aqui. Vamos jogar esse resíduo ali para ver se faz aparecer. Vamos ver se a gente tem sorte, né? Vamos jogar o vermelho aqui, ó. Um resíduo faz. Vamos ver se esse resíduo faz aparecer algum diferente. Mais raro. Não, fez aparecer um monte do mesmo. Aí vamos pegar. There's less than nothing left of who they once were. Ah, lá vem aquela coisa novo. Significa atrapalha demais. Olha, a explosão matou até o peixe ali. Ok, vamos tentar a outra isca aqui. Vou tentar essa azul. Essa azul é a resíduo vome. Vamos ver se aparece algum outro tipo de peixe aqui. Será que tá fora de alcance aqui? Mais ou menos os mesmos peixinhos, acho que precisa de isca mais rara para poder parecer diferente. Saber aonde, né? Acho que esse aqui é um peixe praia, tem umas partes douradas. É, que coisa. Então, esses resíduos aqui, os dois ficam sempre dropando quando, acho que muda de horário, muda de aquelas luzes lá, aqueles dois bichão ficam brigando entre eles. É, não tá aparecendo nada de novo não. Barulho de algo diferente, mas não, nada diferente. Aí lá vem aqueles inimigos de novo.
É, mas então é facinho aqui, pôr a vara, só mirar e atirar a vara no peixe. Já lança no peixe. Vou dar uma olhadinha nesse lugar aqui. Acho que é o fim desse rio aqui. Vamos jogar esse resíduo azul aqui. Ver se consegue aparecer alguma coisa aqui. Então aqui os peixes ficam voando fora do líquido deles. Muito doido. Apareceu alguma coisa ali. Quimeros. Quimeros. Nossa, bem grandão esse, hein? Aí. Cripto Susco. Também. Olha, eles andam dentro do líquido ali. Mirou, pegou. Tá aumentando o peso deles, hein? Acho que já deu para entender, né? A parte de pescar é fácil, que é só você atirar no peixe que você pega. Para conseguir os primeiros pontinhos lá, vai ter que fazer caçada. A primeira coisa que tem que fazer depois de concluir a jornada Coração de Deus, né? Nada diferente. Nada diferente. Acho que não tem mais nada pra fazer. Deixa eu ver pra cá se aparece alguma coisa pra cá. Um buraco aqui. Vai que tem uma parte interna aqui. Algum riozinho, alguma coisa. Aqui, ó. Olha um líquido aqui. Que isso? Ganhando ponto do coisa do nada. É, isso aqui não deve ser nada, não. Opa, eu ouvi barulho. Olha, olha. Oh, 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 aí é um diferente, ó. Amniophysis. Amniophysis. Aí, ó. Então dentro da caverna pode aparecer alguns. Olha outro ali. Aí. Ó, aparecendo do nada, ó. Esse é diferente. Barbistel. Aí, ó. Nasci a caverna aqui que tá aparecendo uns diferentes. Então é bom dar uma procurada pra achar diferente. Com certeza vai precisar das partes deles pra fazer alguma coisa, né? Vou jogar os pigmentos azul aqui e ver se vem algum diferente. Primeira pesca de cambion. Ali, ó. Caramba, hein? Peixe que voa é complicado. Ah, acertei. Então eles ficam aparecendo aqui do nada aqui. Esperar aparecer só mais um. E a gente se manda daqui. Vamos lá transformar esses peixes em isca. Pra ver o que, se a gente consegue algum medalhão da filha. A gente precisa também. É, acho que acabou. Pegamos tudo. Vou esperar uns 30 segundos aqui. Nenhum barulho, então acho que não vai ter ninguém, não. Não.
Acho que já acabou. Tem uma coisa vermelha aqui. Isso. Vermelho. Que já acabou os peixes daqui. Opa, assim que eu falei, fez barulho. Aí, o mesmo. Barbies teu. É, Barbies meu. Aí, ficou aparecendo um monte. Vou pegar mais esse aqui. E vamos correr pra lá. Pra fazer uns... umas iscas lá de... Cadê a saída? Fazer uma isca de peixe pra ver o que acontece. Estrinchar os bichos. Cadê a... é... Necralisk? Então, pescar é molezinho. O problema é esses inimigos que ficam atrapalhando a gente. Uma raiva. Missão concluída. Pegamos até um... marcador aqui do o Páfla Astuto. Pegamos vários e vários peixinhos. Vamos voltar na filha, ver se a gente consegue transformar em alguma coisa isso aqui, né? Diferente, né? Aí. Daí é só vim aqui cortar peixe. Selecionar ele. Acho que ele não serve para trocar por nada mais. Selecionar um de cada um. Esse aqui já tem aquilo ali. Totally infested this one, inside and out. Definitely plenty more of these where this came from. O Smith foi mais difícil dessa vez. You've got a hybrid here, Orican and infested ancestry. Ok, vamos cortar o peixe, vamos ver o que, que vem. Ó, vi um punhado de coisa aqui, com certeza a gente vai precisar. E continuar. Então, molezinha. Vamos recapitular aqui para quem esqueceu, né? Ficou olhando aqui a filha aqui e esquece. Primeira coisa para começar a pescar aqui em Deimos, né? Em Cambion. Tem que entrar em Necralisk. Depois de fazer a jornada do coração de Deimos. Fazer uma caçada. Consegui 500 pontos aqui do sindicato deles. Vim aqui na filha. Comprar a vara. E caçar lugar para pescar. Em Cambion. Na deriva de Cambion. Muito, muito show. You understand, don't you? The feeling of splitting open a nice, fresh ostomere. That heady smell of acetone, liver, and corrosion. O difícil agora é saber onde é que vai pegar esses peixes mais raros, né? Talvez num próximo vídeo, quando eu descobrir, eu mostro para vocês os locais onde eu consigo uns peixes mais raros. E muitas das vezes eu preciso ainda subir o nível do sindicato para pegar uma isca melhor, né? Para chamar a atenção desses peixes. Então, pode demorar.
Mas então, eu mostrei tudo que eu aprendi aqui. Na primeira vez que eu tô pescando aqui em Deimos, na deriva de Cambion. Dá um super like aí.